Vai, passa a mão na cabeça dele. Duvido. Na cabeça. Acha que eu posso encostar nele? Ah, Frank, depende completamente do animal. É ele quem decide isso. Você pode tentar. E se ele não gostar, ele vai te arranhar e te morder. Ele quer encostar, ó. Ele tá confortável com você. Vai, passa a mão na cabeça dele. Duvido. Na cabeça. Bom, se ele te arranhar, é porque ele não gostou. Será que ele não vai se assustar? Pra saber, você tem que botar a mão nele.